Olha. Todo mundo é fã de futebol. Quem não é? Eu também sou. Mas o Diguinho vive falando que manja de futebol, mas não, você não entende nada. Não entende nada. Como não? Não só entendo, como já marquei um golaço palpitando aqui na casa de apostas. Olha aqui, ó. Ah, é? Mas você fala que entende, mas você perde todas as vezes pra mim. E já que você fala tanto de futebol, nada melhor que palpitar em jogo decisivo. Fala a verdade. Eu fico até nervoso, né, quando tem decisão, jogo decisivo. E você sabe que na casa dá pra garantir muito mais emoção do que você palpita como quiser. É, isso é verdade. Porque na casa de apostas são muitas oportunidades de se divertir com segurança. Dá pra você escolher o vencedor da partida e aí você pode escolher quem vai se classificar, você pode escolher a quantidade de gols no jogo e até o placar exato. Aí você que é de casa, que está aí assistindo, acesse o site através do QR Code na tela e aproveite todas as vantagens da primeira casa de apostas do Brasil. E eu quero dar uma dica. No Super App da Casa de Apostas, você ainda acompanha os seus palpites em tempo real e participa de promoções e bônus exclusivos. Tudo na tela do celular. Mandou bem, Diguinho, mandou bem. Você aí não perca tempo. Se joga na Casa de Apostas, a casa do Brasil e do brasileiro. Estamos de volta com essa dupla. E olha, são os responsáveis aí pelo grande sucesso da semana no Netflix, Partiu América, Matheus Ceará e Priscila Fantin. Ô, Matheus, eu vi você mesmo falar em público, né? Então vou falar aqui que você teve depressão. Tive. E eu vi você colocou um pouco na conta da bariátrica a depressão. Não, coloquei um pouco não, coloquei bastante, assim. Coloquei bastante. Porque eu fui descobrir depois que eu já sabia antes de fazer a operação que tem uma deficiência de absorção de vitamina. Uhum. Você não absorve vitamina tão bem. Só que eu não sabia que o meu organismo não iria absorver nem a vitamina que era para absorver, entendeu? Eu isso achei interferiu bastante. Muito. Qual é muito. A vitamina da... A principal que me faltou, que deu um BO muito grande, foi a B12. B12. A onde B12. Que, onde que está a B12? É banana? O que, que é? Cara, B12 eu tomo de injeção hoje. É da carne. Carne? Carne. Carne. Proteína. Carne vermelha, peixe, tudo que tem proteínas, proteínas tem B12. Carne branca e vermelha. É. Tem alguns vegetais também que tem, mas não é. Só que o que acontece? Tanto. Na bariátrica que eu fiz, desvia o intestino. Os três primeiros gomos do intestino, dois. E esses dois gomos é o que mais faz a absorção. Tanto que não absorve mais a gordura que é que você engorda. Por isso que a pessoa emagrece. Então, não absorve tanto a vitamina. E a B12, de todas que me falaram, que falaram da vitamina D, vitamina E, tudo que isso aí faz mal, e tem que estar sempre vendo, não me falaram tanto da B12. E a B12 foi passando, até eu descobrir que uma pessoa com déficit forte de B12 pode ficar demente. Caramba! É. Você sente dormência no corpo, eu sentia dormência às vezes na mão, no pé, e você não sabia o que era. Às vezes você acha que está infartando, ah, meus dedos estão dormentes. É falta de B12. Aí agora, tá resolvido isso? Cara, eu tô porque eu tô bem medicado também em questão da questão da ansiedade, porque eu tive um combo, né? Foi síndrome do pânico, ansiedade, crise de ansiedade, bipolaridade e depressão eu profunda. Eu lembro, você cancelou alguns shows. Foi. Eu lembro. Eu tive isso aí num combo só. Baixei o pacote do Windows e veio, né? O Office. Mas isso aí te interferiu? Isso aí influenciou pra você sair da praça? Não, não influenciou, mas é que eu não estava bem comigo, né? Entendi. Então, para mim, nada do que eu estava fazendo estava bem. Nada que eu estava fazendo estava legal. Hoje eu estou com um pensamento diferente, estou mais animado, estou mais para cima. Uma coisa muito importante que eu fiz, parei de beber. Agrava, é? Agrava muito. Porque um médico falou para mim que quando você bebe, você vai desligando os sensores do cérebro, vai desligando mesmo. Então, quando o corpo sente o sensor desligando, começa a liberar adrenalina para você acordar. Só que você está desligando, é muito mais forte a bebida, tanto que você entra em coma alcoólico, você não fica em coma de nenhuma outra droga, só de álcool. Então, quando você dorme e desliga, o corpo continua liberando aquela adrenalina. Quando você acorda no outro dia, você está potencializado a ter uma crise de pânico muito forte, porque você está com o corpo muito cheio de adrenalina, que foi uma descarga muito forte. Você tá bem hoje? Tô bem, cara. Tô bem pra caramba. É, eu te encontrei ali, você falou, pô, você tá bem, bom, tá se cuidando. Tô bem. Você já teve depressão, Priscila? Já.
Já e... Depois saiu da Globo ou durante o trabalho lá? Foi durante, mas eu não sabia o que, que era. É, e aí eu descobri depois que eu dei uma... Eu estava numa entre-safra de gravações, estava fazendo uma peça em 2008. E aí eu tinha uma passagem para Paris de um convite que eu, de um evento que eu ia e não fui. Justamente porque eu já estava num processo de não achar nada legal. A gente para de sentir, né? Assim, nada é legal, de fato. Então, a gente não sente alegria, não sente tristeza, não sente raiva. A gente fica meio zerado, assim. E isso é muito ruim, porque você começa a não vivenciar as coisas em que você está inserido e não querer vivenciar nada que você não tenha obrigação de estar inserido. É, e aí eu fui para Paris para entender o que estava acontecendo na minha cabeça, se era uma mania de perseguição ou se era alguma coisa concreta que eu estava vivendo, o porquê daquele desânimo. Que mania de perseguição. Nesse período eu fiquei. E aí quando eu voltei de lá, eu fiquei lá 3 meses, quando eu voltei, eu já voltei direto com um psiquiatra e ele diagnosticou que já era uma depressão crônica. E a depressão crônica, ela é durável, assim. Então... Tem cura? Hoje você tem isso? Não tem cura, não tem cura. Você aprende a lidar. Entendi.